Ilaha Norte do Iraque. O sol forte fazia com que gotas de suor aparecessem na testa do velho, mas, ainda assim, ele envolveu o copo de chá quente com as mãos como se quisesse esquentá-las. Não conseguia esquecer a premonição. Ela se prendeu às costas dele, como folhas frias e molhadas. A escavação havia terminado. A terra que cobriu o túmulo havia sido peneirada, extrato por extrato. Suas entranhas foram examinadas, rotuladas e despachadas. Contas e pingentes, itens de glíptica. Falos, morteiros manchados de ocre, vasos queimados. Nada em comum. Uma caixa síria de marfim. E gente. Ossos de gente. Um homem. Os restos do tormento cósmico que já havia feito o homem se perguntar se a matéria seria Lúcifer subindo até seu Deus. E agora ele sabia o que era. O cheiro do alcaçuz e do tamarisco atraíam seu olhar para os montes tomados por papoulas, para as planícies de junco, para a estrada incerta e cheia de pedras que serpenteava para dentro do nada. A noroeste estava Mossul, a leste Erbil, ao sul estavam Bagdá, Kirkuk e a fogueira de Nabucodonosor. Ele mudou a posição das pernas embaixo da mesa, alocada à frente da chaicana, solitária, à beira da estrada, e olhou para a grama em suas botas e calça caqui. Bebericou seu chá. A escavação estava finalizada. O que estava começando? Ele limpou o pensamento como uma descoberta nova, mas não conseguiu defini-lo. Alguém respirou de modo sibilante dentro da chaicana. O velho proprietário caminhou na direção dele, levantando poeira com sapatos de fabricação russa, que ele usava chinelados, rangendo as tábuas com seus passos. Sua sombra escura cobriu a mesa. Come on, o homem de calçacaque negou com um movimento de cabeça, olhando para os sapatos sem cadarços, sujos, cobertos por destroços da dor de viver. A matéria do cosmos. Ele refletiu. Matéria. Mas, de alguma forma, finalmente espírito. Os espíritos e os sapatos eram, para ele, apenas aspectos de algo mais fundamental, algo essencial e totalmente outro. A sombra se moveu. O curdo permaneceu parado como uma antiga dívida. O velho de calçacaque olhou para os olhos dele, que eram manchados. Como se a membrana de um ovo tivesse sido colada sobre a íris. Glaucoma. Ele não poderia ter amado aquele homem. Pegou a carteira e procurou por uma moeda entre todos aqueles papéis amassados. Alguns dinares. Uma carteira de habilitação. Uma carteira de habilitação iraquiana. Um puído calendário católico de plástico. Doze anos atrasado. Trazia uma inscrição no verso. O que damos aos pobres é o que levamos conosco na morte. Ele pagou pelo chá e deixou uma gorjeta de 50 fios numa mesa lascada de cor triste. Ele caminhou até seu jipe. O som metálico da chave entrando na ignição cortou o silêncio. Por um momento, ele parou e olhou para a frente, incomodado. A distância Brilhando em meio às ondas de calor que subiam, deixando-o parecido a uma ilha flutuante no céu, viu o topo plano da cidade de Erbil, com os telhados quebrados contra as nuvens, parecendo uma bênção arruinada, suja de lama. As folhas grudaram ainda mais em suas costas. Algo estava à espera. <laughs> — Allah Dentes podres. O curdo sorria e acenava um adeus. O homem de Kaki buscou um pouco de simpatia dentro de seu ser e acenou, abrindo um sorriso amarelo, que desapareceu quando ele desviou o olhar. Ele ligou o motor, fez um retorno estreito e seguiu em direção a Mossul. O curdo ficou olhando, confuso, com a triste sensação de perda ao ver o jipe ganhar velocidade. O que havia partido? O que ele sentira na presença do desconhecido? Algo como segurança, ele lembrou. Uma sensação de proteção e profundo bem-estar. Agora, tal impressão desaparecia com o Jipe, que se afastava depressa. Ele se sentiu estranhamente sozinho. Mas, às seis e dez, o relatório foi finalizado. O curador de antiguidades. Um árabe de bochechas flácidas estava anotando uma observação final no livro sobre a mesa. Por um momento, ele parou e olhou para o amigo enquanto enfiava a ponta de pena no vaso de tinta. O homem de caque parecia perdido em pensamentos. Ele estava de pé ao lado de uma mesa, com as mãos nos bolsos, olhando para um vestígio do passado. Curioso, sem se mover, o curador olhou o homem por alguns instantes e então voltou a escrever com uma letra muito pequena e legível, até que, por fim, suspirou e pousou a caneta ao ver a hora. O trem para Bagdá partia às oito. O curador passou o mata-borrão na página e ofereceu chá. Seus olhos ainda estavam fixos em algo sobre a mesa e o homem de caque balançou a cabeça. O árabe o analisava vagamente confuso. O que estava no ar? Havia algo no ar. Ele ficou de pé e se aproximou. Então, sentia um leve formigar na nuca quando seu amigo finalmente se mexeu para pegar um amuleto de pedra verde e mantê-lo nas mãos. Muito pensativo. Era uma cabeça do demônio Pazuso, personificação do vento sudoeste. Seu poder era a doença e os males. A cabeça estava furada. O dono do amuleto usara-o como escudo. Shebam nhukharim shebam. O mal contra o mal, disse o curador, abanando-se languidamente com uma publicação científica francesa que tinha uma marca de dedo feita com azeite de oliva na capa. O amigo não se moveu, não fez qualquer comentário. O curador inclinou a cabeça. Madda, hasalalaka? Há alguma coisa errada? Perguntou. Nenhuma resposta. Abuna! Padre! O padre Merrin pareceu ainda não ouvir, absorto no amuleto, sua última descoberta. Depois de um instante, ele o abaixou e então olhou para o árabe de forma inquisitiva. Ele havia dito alguma coisa? Depois de um momento, eles murmuraram adeus. Na porta, o curador apertou a mão do senhor com mais firmeza do que normal. Atamana Alatu meu coração tem um desejo, que o senhor não vá, disse o curador. O amigo respondeu suavemente, falando sobre o chá, sobre o tempo, sobre algo a fazer. Lá, lá, quis dizer para a caça. O homem de caqui parou e observou um pequeno pedaço de grão de bico cozido no canto da boca do árabe, mas seus olhos estavam distantes. Para a caça, ele repetiu. A palavra soou como um fim. Estados Unidos, o curador árabe acrescentou, tentando imaginar no mesmo momento por que o fizera. O homem de cá que viu a preocupação do outro nunca tivera dificuldade para amar aquele homem. Adeus, disse ele, com a voz baixa, e virou-se rapidamente em direção à rua, de volta para casa cuja extensão parecia, de certo modo, indeterminada. Nos vemos daqui um ano, Kunmayla, Abi! gritou o curador da porta. Mas o homem de Caque não se virou. O árabe observou o homem atravessar uma rua estreita na diagonal, quase colidindo com uma charrete que passou apressada. Dentro dela viu uma mulher árabe corpulenta e idosa. Seu rosto, apenas uma sombra atrás do véu de renda preta, caído como um sudário, sobre sua face. Ele imaginou que ela se dirigia a um compromisso e logo perdeu de vista o amigo apressado. O homem de caque caminhou compelido. Afastando-se da cidade, chegou aos subúrbios, atravessou o Tigre com passos rápidos, mas, ao se aproximar das ruínas, diminuiu o ritmo. Já que a cada passo o vago pressentimento ganhava uma forma mais firme e aterrorizante. Mas, ainda assim, ele teria que saber. Ele teria que se preparar. Uma prancha de madeira, que servia de ponte sobre o lamacento rio Kosr, rangeu com seu peso. E então, ali estava ele sobre o ponto onde antes se localizava Nínive. Com seus quinze portões, o local das temidas hordas assírias. Agora a cidade se espalha na poeira sangrenta da sua predestinação, e ainda assim ali estava ele, o ar, ainda carregado de seu cheiro, daquele outro que invadia seus sonhos. O homem de Caque observou as ruínas. O templo de Nabu, o templo de Ista, sentiu vibrações. No palácio de Ashurbanipal, ele parou e olhou para uma descomunal estátua de calcário em sítio, asas desgrenhadas e garras nos pés, um pênis grosso, grande, duro e a boca aberta num sorriso feroz. Era o demônio Pazuso. De repente, o homem de táxi se curvou, abaixou a cabeça. Ele sabia, estava se aproximando. Ele olhou para a poeira. Sombras negras assomavam-se depressa. O sol começava a escorregar abaixo da borda do mundo. Ele ouviu latidos demoníacos de matilhas selvagens de cães. Perambulando às margens da cidade, ele desenrolou a manga da sua camisa e abotoou-a, ao sentir uma brisa fria que vinha do sudoeste. Ele se apressou em direção ao Mossul e a seu trem, o coração apertado, com a gélida certeza de que, em breve, ele iria encarar um antigo inimigo. Mas ele sabia seu nome.